Oi, gente! Agora sim, bom dia, né? Como vocês já estão vendo aí, eu tô aqui na casa nova. O Juliano veio aqui para passar veneno ali na frente, sabe? Porque tá veneno de mato, porque tá crescendo bastante mato, então ele vai começar a passar veneno, porque daqui uns dias o pintor vai começar a pintar aqui em casa. Mas olha, gente, tá difícil de achar um pintor, sabe? Porque eles estão com muito serviço. Mas hoje vai vir um aqui para fazer o orçamento e vamos ver, né, como que vai ser para logo ele já começar a pintar aqui. Então, o Juliano já vai passar veneno tudo ali na frente para matar os matos e eu vou filmar um pouquinho para vocês, tá? Ó, gente, o Juliano já tá preparando aqui o veneno. Essa bomba ele emprestou do pai dele. Então, gente, deixa eu mostrar para vocês. O Juliano já tá passando o veneno aqui, porque, gente, olha o tanto de mato que cresceu. Tá vendo? Aqui, gente, eu quero fazer um jardinzinho bem legal. Eu quero colocar aquelas graminhas que não cresce, sabe? Não sei se vocês já viram. Lá no sítio da minha sogra tem. É uma grama diferente, ela não cresce. Nossa, muito legal. Ó, o Juliano lá com a bomba, já passando veneno. Vai passar veneno em tudo, porque a gente quer deixar tudo bem limpinho. Vai ser pintado todo esse chão, sabe? Os muros, vai ficar bem legal. Essas telhas vai sair daqui. Estão passando veneno, olha, já vai matar tudo. Para depois a gente poder vir lavando tudo aqui com a VAP antes de pintar. O dia tá tão bonito hoje, bem gostoso, calor, sabe? Muito bom. Gente, eu já tô em casa e vou começar a preparar meu almoço. E hoje eu vou fazer uma carne de porco frita. Esse daqui, ó, é pernil de porco caipira. E eu vou cortar ele que a gente vai fazer fritinho. A minha mãe vai almoçar aqui em casa hoje também. É que o pedreiro tá lá arrumando o banheiro dela, daí faz uma bagunça, né, um pó, daí ela vai almoçar aqui em casa. Então hoje vai ser uma carninha de porco frita, que é uma delícia, né? Vou começar a cortar, agora já são 9h51 e eu já vou começar a cortar ela, porque carne de porco tem que ir fritando bem devagarzinho pra ficar bem cozida, né? Prontinho, gente, ó, terminei de cortar a carne, eu deixei até esses ossinhos aqui, ó, esses dois ossos, porque meu pai gosta muito da parte do osso. Então agora eu vou temperar ela, e aqui, ó, minha mãe já moeu o alho, ó, minha mãe comprou esse potinho aqui da Tupperware, como é prático, né, gente? Nossa, eu amei ele, minha mãe tá usando bastante, eu tô com vontade de encomendar um pra mim. Ela comprou na promoção e, nossa, como é bom, e ele é bem forte, né? Então, ó, já tá o alho moedinho aqui, então eu vou colocar alho, sal e já vou colocar pra fritar. Ó, aqui tá minha banha, fica uma delícia, né? Gente, ó, coloquei a minha carne aqui nessa panela, só que eu vou trocar, porque, ó, essa panela tá muito pequena pra fritar a carne, daí fica muito ruim na hora de mexer, sabe? Acaba derrubando até a gordura aqui no meu fogão. Então eu vou trocar, eu vou pegar uma panela lá na minha mãe, porque ela tem uma bem grandona, e daí a carne fica bem espalhadinha e rapidinho frita, né? Troquei de panela, gente. Agora eu vou colocar a banha aqui. Colocar umas colheradas aqui, depois eu vejo se vai faltar ou não. E esse barulho que vocês estão escutando aí, gente, é do pedreiro quebrando o piso lá do banheiro da mãe. Ó, agora, gente, eu vou fechar e vou deixando aqui. Daí, de vez em quando, veio mexendo. Eu já mostrei pra vocês, né, gente, várias vezes eu fazendo essa carninha de porco. E eu, gente, não fiz nada aqui em casa hoje. Não passei vassoura na casa, nada. Porque daí cedo fui com o Juliano lá na casa, né? Porque daí ele passou o veneno. Aí depois a gente ficou esperando o pintor chegar pra fazer o orçamento. Então, gente, não fiz nada aqui em casa. A única coisa que eu fiz foi arrumar as camas. E isso tá tudo arrumadinho. Eu tava com hoje querendo
é limpar meus vidros, mas não vai dar tempo. Gente do céu, meus vidros tá precisando muito ser limpado. Pensa que pó que tá. Eu acho que já faz mais de um mês que eu não limpo meus vidros. É até uma vergonha falar, mas, gente, é a verdade. Mas vamos ver se amanhã eu vou deixar tudo limpinho, sabe? Mas saindo o almoço e a louça tá tudo lavadinha antes de trabalhar, tá bom, né, gente? Gente, então voltando aqui pro nosso almocinho. Olha, eu já tenho feijão cozido, só colocar pra esquentar. Eu também tenho um pouquinho de arroz que sobrou do almoço e eu vou misturar ele no arroz novo. Não vou jogar fora, não. E vou fazer uma saladinha de tomate com cebola. E eu vou cortar a cebola, gente, e vou deixar ela de molho um pouquinho aqui nesse potinho com água, porque ela tá tão forte, essa cebola que eu comprei, sabe? Então, deixando um pouquinho na água, ela não fica tão forte, né? Daí fica bem gostosa de comer. Aqui em casa, todo mundo gosta de cebola. Eu uso muita cebola, gente do céu. Vou cortar toda essa cebola. Já vou deixar o tomate picadinho e depois só misturar ali na cebola. Vou fazer meu tomate picadinho hoje. Gente, antes de eu começar a fazer o meu arroz aqui, colocar o feijão para esquentar, eu vou arrumar a mesa, deixar já arrumadinha. I went from side to side to tell my trouble come alive. Can't wait the sun is shining, lift the sails and follow my own tide, yeah. There's a screaming in there that telling aqui, ó, gente, aqui já refoguei meu arroz. Agora eu vou colocar aqui minha água. Aí depois, se fritar. Se fritar, não. Se fritar. Essa primeira água aqui, eu venho colocando aquele meu arrozinho que sobrou do almoço de ontem. Gente, fica muito bom. Nem parece que é arroz de um dia anterior. Fica bem bom e a gente não desperdiça nada. Se quiser, também pode colocar para cozinhar junto aqui, mas eu não gosto, porque senão às vezes acaba ficando papento, né? Eu gosto de colocar por cima, daí colocar um pouquinho mais de água, deixar daí secar a água e já tá pronto. E olha, gente, a carninha de porco. Ela cozinhou bastante já, ela soltou bastante água, porque quando eu cortei a carne, ela tava meio congeladinha ainda. Mas ó, agora ela já cozinhou bastante, já secou a água, agora vai começar a fritar. E o nosso almoço ficou pronto, ó, feijãozinho, que gostoso, ó, a carninha de porco, que delícia. Aí aqui, o arrozinho, o que, pai? Você falou? Ah, eu falei pra isso que já é caipiro. E olha, gente, o arroz que eu misturei, ó, nem dá pra dizer, ó, ficou bem soltinho. Aí aqui já tá o pai, a Ká, a mãe, a Rafa tá lá, o Léo não sei onde tá. Ó, daí a saladinha. E minha mãe também cozinhou uma mandioca. Gostoso. Bem amarelinha pra comer com carne de porco. Muito bom, né? Então vamos almoçar. Gente, já almoçamos, tava uma delícia nosso almoço. Agora eu vou fazer um bolo de banana. É que a minha mãe tá com umas bananas lá e vai acabar estragando, ó. Tá vendo que elas estão bem maduras? Então vou fazer um bolinho de banana pra não perder as bananas. Aqui no meu liquidificador eu coloquei 3 ovos, 1 xícara de açúcar e 1/2 xícara de óleo. Eu vou bater isso aqui bem por 3 minutinhos.
Ó, prontinho, já bati. Agora eu vou colocar aqui uma xícara de leite. Aí depois eu venho colocando 2 xícaras de farinha de trigo. Já bati, agora a gente coloca 1 colher de fermento e a nossa massa já tá pronta. Bem facinho, fica bem gostosa essa massa. Bom, agora já vou colocar aqui na minha forma untada com margarina e farinha de trigo. Agora eu vou cortar as bananas. Bolinho simples, mas fica uma delícia para tomar com um cafezinho, né? Ó, eu vou cortar a banana assim, ó, no comprimento da banana. Mas vocês podem cortar do jeito que vocês quiserem, tá? Pode ser em rodelinha também. Agora a gente vem pegando as bananas e vem colocando aqui por cima da massa. Prontinho, gente, ó, já coloquei todas as bananas. O que que a gente vai fazer agora? A gente vai fazer aqui na xícara uma mistura de açúcar com canela. Vou colocar aqui umas, acho que umas 3 colheres dá. Vou colocar mais uma. Aí dá. Aí coloca um pouquinho de canela. Não muito, tá? Senão fica muito forte. Mas tem gente que gosta bastante canela, né? Bom, então misturei já bem os dois. Agora a gente vem colocando aqui por cima. Fica muito gostoso fazer assim. E prontinho, gente. Agora vou levar aqui no forno pré-aquecido. Agora eu já vou colocar o forno em 200 graus. E depois eu conto pra vocês quantos minutos ficou. Gente, agora eu vou lavar minha louça aqui do almoço. A minha mãe queria lavar a louça pra mim, mas eu não deixei ela lavar, não. Agora eu vou lavar tudo aqui rapidinho e deixar isso aqui tudo organizado. Because you're back. Are you gonna tell me where you went? All the messages I sent with no reply. Like that, you're just gonna walk into my room. I hate how you assume I'll take the pleasure and the pain, the sorrows in your brain. Cause I know you're on the run. I'll take the pleasure and the pain, your secrets to my grave. Uma pausa aqui na minha louça para me mostrar para vocês o bolo, ó, ficou pronto, ficou 35 minutos no forno e pensa o cheiro, que delícia que tá, um cheirinho de canela, muito bom. É, agora eu vou deixar ele esfriar aqui para mim terminar minha louça.
Olha, gente, já lavei toda a louça do almoço. Até sequei um pouco de louça, porque era tanta coisa. Gente do céu, sujei muita louça no almoço. E agora eu vou passar um café pra comer com o bolo. Juliana tá ali ensinando a Rafa, que hoje ela tem aula de música. E eu tô fazendo um cafezinho, porque pro pedreiro, né? O tio do Juliano vim aqui tomar um café com bolo. Aí eu tô fazendo aqui um cafezinho. E hoje eu nem vou trabalhar, porque daqui a pouco eu vou levar a Rafa na aula de bolo. Então já vou passar um cafezinho aqui. Gente, o bolo ficou maravilhoso. Façam esse bolinho na casa de vocês, ficou muito bom. A massa, gente, ficou bem fofinho. Nossa, tá muito gostoso. Façam aí que eu tenho certeza que todo mundo vai amar. E vocês viram, né, gente, que é bem facinho, não fica doce colocando o açúcar por cima. Na receita, gente, essa receita que eu tenho fala para colocar 2 xícaras de açúcar. Mas eu não coloco, porque eu acho muita coisa. Vocês viram, né, que eu coloquei só 1 xícara de açúcar aqui na massa. E ficou uma delícia. Façam. E, ó, gente, a Rafa pronta, que agora a gente vai na aula de música. Gente, já deixei a Rafa lá na aula de música. Eu falei pra vocês que eu não ia trabalhar, mas tô indo lá. Vou lá dar uma limpadinha na loja, tirar o pó, né? Rapidinho. Eu faço isso que daqui a pouco eu tenho que ir lá buscar a Rafaela de novo. Porque é 1 hora só que a Rafa faz a aula dela. Então as horas passam muito rápido, né? 1 hora, meu Deus do céu. Passa voando. Gente, já cheguei em casa. Vim mostrar aqui como que tá o andamento do banheiro da minha mãe, ó. O pedreiro já tirou todo o azulejo da parede. Gente, olha lá a lua, que coisa mais linda. Você está vendo aquela bolinha alaranjada lá? É a lua. Gente, que coisa mais linda. Tá desde ontem assim, mas parece que hoje tá mais linda ainda. Que lindo. Então, olha, gente, aqui o banheiro. Quando ele estiver todo prontinho, eu vou vir mostrar pra vocês, que ele vai ficar muito lindo, lindo, lindo. Olha, tirou tudo já o azulejo. Que legal, né, gente? Tão legal ver reforma, né? Muito legal ver o antes e o depois. Então, quando estiver bem bonitão o banheiro, eu venho compartilhar com vocês de novo. Gente, eu já tô aqui fazendo uma jantinha pra mim, que eu tô com muita fome. Coloquei um ovinho fritar aqui. Eu vou fritar 3 ovos, que eu vou fazer um viradinho de feijão. Ó, aqui tá a minha cebola fritando. Daí eu vou colocar o feijão. Porque sobrou um pouquinho de feijão do almoço, então eu vou fazer um viradinho, que tá gostoso, né? Então, depois que a minha cebola dá uma murchadinha, eu venho colocando o feijão. Aí eu vou colocar um pouquinho de água, deixar ferver. Coloco farinha daí de milho e os ovinhos fritos. E sobrou também, ó, carninha do almoço. Tô esquentando e esse vai ser a nossa janta. Feijão já ferveu. Agora eu venho colocando um pouquinho de farinha de milho. Eu vou colocar bem pouquinho, porque eu quero que esse viradinho fique bem molinho. Então, eu acho que 1 colher desse daqui já vai ser o suficiente, já vai engrossar bastante. Ó, tá vendo? Não vai ficar já bem grossinho? Agora eu tô tô esperando meu ovo fritar, que daí eu vou picar ele e colocar aqui no meio. E delícia, né? Só vai faltar um cheirinho verde aqui. E ó, gente, já coloquei o ovinho aqui, ó. Eu dei uma picada nele e já tá pronto meu viradinho. Ai, gente, eu vou jantar porque eu tô com tanta fome. E olha, gente, bem de pertinho pra vocês verem que delícia que tá. Só faltou uma cebolinha aqui, né? Ó, daí eu vou colocar um pouquinho dessa pimenta aqui, ó. Gente, essa pimenta tabasco é uma delícia. Vou colocar só um pouquinho, porque ela é bem forte. Aí, ó, agora eu vou jantar. Gente, agora eu vim aqui finalizar meu vídeo com vocês e vou mandar os beijinhos. Olha o tanto de beijinho que eu tenho hoje, bastante, né? E fora que já tem um outro papelzinho lá que já começou a encher. Então, vamos lá. Vou começar mandando beijinho para Nilda de ABC São Paulo, para Leia Gomes, para Roselane Santos, para Márcia Alves de São Paulo, bairro Pirituba, para Dalva Melo de Sumaré, região de Campinas, para Karina, para Patrícia, Cássia e Lenice, todas elas são de Londrina,
Para Valéria e o filho Henrique, eles são de Guanambi, Bahia. Para Eva Regina, de Conchas, interior de São Paulo. Gleiciane, de Parnaíba, Piauí. Para Josi e a filha Júlia, elas são de Joinville, Santa Catarina. Para Nath, gente, a Nath, eu conheci ela lá no Shopping Paládio, dessa última vez que eu fui para Curitiba. A gente se conheceu lá no shopping. A Nath é um amor de pessoa. Beijinho também para Naá Monte Apresível. Ela é de São Paulo. Para Lu, Rio Grande do Sul. Para Karina, de Vila Roberta, interior de São Paulo. Para Mara Rios, de Malhada de Pedras, Bahia. E para Lívia Barbosa, de Caldas, Minas Gerais. Um big beijo para vocês e Deus abençoe muito pelo carinho, tá bom? E no próximo vídeo vai ter mais beijinho, porque como eu falei para vocês, já tem mais beijinhos lá em outro papelzinho. E é isso, gente. Obrigado por vocês sempre estarem aqui comigo. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouco do meu dia. Façam o bolinho de banana aí, porque, olha, gente, é muito bom, uma delícia. E é isso aí, tá bom, gente? Até o próximo vídeo. Se Deus quiser, fiquem todos com Deus. Um big beijo e tchau!